É um belo estádio, está tudo pronto para começar o jogo. A narração dessa partida está a cargo de Neri, o danado. Início de partida. Dema, Ceruchino, chuta pro gol, tiro de meta. Nobotoni, carrinho na bola, chegou na maldade, cartão amarelo. Que bobagem, não tinha. Tabaneri. Cabeçada. Um lance muito duvidoso. Siga. Francisco Romas. Olha a fera. Chuveirou. Chegou na maldade. Ceruchino. Cabeçada. Bianca. Espera a bola. Só assim para um duelo. Amarelinho nele. Barreira formada, porque a falta é perigosa. Francisco Romas. Subiu a bandeirinha, mas o juiz deu condições. Cruzou forte. Driblou. Meteu na área. Corta. Fim da primeira etapa.